Então vamos lá, pessoal. Voltei aqui agora, depois das orientações, né? Algumas apresentações, e vamos para a revisão, né? Vamos ver como que nós calculamos, né? Vamos ver os tipos de questões, tá? Então, esse primeiro tipo de questão, tá, gente? Ela é uma questão de baixa complexidade, tá? Por quê? Ela envolve dados brutos, tá? E esses dados brutos você consegue trabalhar com eles de forma mais simples. Então, os dados abaixo referem-se ao número de pessoas que residem em uma amostra de 35 domicílios no bairro de Esperança no primeiro semestre de 99, tá? Então, ele quer que a gente determine as medidas de posição do conjunto de dados. Quais são as medidas de posição? É a média, a moda e a mediana. Tá? Então, primeiramente, o que nós vamos fazer com esse conjunto? A gente vai ordená-los do menor para o maior, tá? Então, no caso, nós temos o 1, tá? Primeiro valor, temos mais algum 1, temos mais um 1 aqui, coloquei esse 1 aqui, simplifiquei, né? Vou riscando aqui os valores. Depois do 1, o nosso próximo dado é o 2, então esse primeiro 2. Mais algum 2, tenho este 2 aqui, então mais um 2, este 2 aqui, mais um 2, tenho este 2 aqui, mais um 2, tenho este 2 aqui, mais um 2, tá? Próximo dado é o 3, então tenho 3, 3, 3. 3 e 3, então tenho mais 2, 3. Tá? Tenho mais um próximo 3 aqui. E não tenho mais nenhum 3. Próximo é o 4. Na primeira linha aqui nós temos 3 4s. Tá? Então 4, 4 e 4. Perfeito. Na próxima linha não temos nenhum 4. Nessa nós temos um 4. Na quarta linha, mais dois quatros. Certo? E na última linha, mais dois quatros. Tá? Agora, cinco, eu tenho um aqui. Tenho mais três cinco aqui. Mais três na terceira linha. Opa, na verdade, aqui não era. Eram quatro, cinco, né? Eram mais três, tá? Um, pois aqui, um, dois, três, um, dois, três, são quatro, então tem mais um aqui, então quatro. Na segunda, na terceira, eram mais três, cinco, mais três, cinco, então cinco, cinco, cinco. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos ver aqui se eu tenho 7. Então, volta que já me perdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, eu tenho 4, tenho 8 aqui. Beleza. 9, mais 1, mais 2 nós temos aqui. Então, mais 2 aqui. Tá? Próximo dado é 6. Então, 6, uma vez. 6 apareceu só uma vez no nosso conjunto. Tá? Parece que eu pulei um 4. Depois eu vou conferir esse 4. E temos um 9. Vamos só conferir a questão do 4. Temos 1, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem que ter 9. Vamos ver. 3, 6, não, faltou 1, 9. Tá? Muito bem, organizamos nossos dados. Perfeito? Bom, gente, como que eu calculo, no caso, a moda? É o maior valor, né? O valor que ocorre com maior frequência. Tá? Então, pensando-se nisso, né? Nós temos aqui frequência 2, aqui nós temos frequência 5. O 3, ele tem frequência 6. O 4, ele tem frequência 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá?
O 5, ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem frequência 11. O 6 tem frequência 1 e o 9 tem frequência 1, tá? Só conferindo, né? 9 mais 6, né? 9 mais 6, 15, mais 5, 20, tá? 20 com mais 2, 22, com mais 2, 24 com mais 11, 35. Então bate com os 35 dados que nós teríamos, tá? Então a nossa moda é o valor 5, que ele apresenta a maior frequência, tá? Se eu tivesse Excel, era muito mais fácil para organizar esses dados, tá? Estou fazendo na mão, mostrando para vocês que se fazer na mão também dá, mas requer um certo tempo. Agora, e a nossa mediana, né? A mediana, você vai precisar da posição da mediana. Então, posição da MD vai ser igual a N mais 1 dividido por 2. Tá? No caso, nosso N é 35, então nós temos 35 mais 1 dividido por 2. Nós temos, então, 36 dividido por 2, que é 18. Tá? Então, o dado de posição 18. Então, note que eu tenho aqui 2 mais 5 já são 7, então frequência acumulada, 2 mais 5, 7. 7 com 6 são 13, tá? 13 mais 9 vão dar para nós 22, ou seja, aqui eu estou no dado 13, tá? Eu estou no dado 13 acumulado, e na hora que eu chego no final desse dado, eu estou no dado 22. Tá? Então quer dizer que o dado 18 ele está dentro desses valores aqui. Ou poderia fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então o termo que está, o elemento que está na 18ª posição, tá? É o 4. Então a nossa mediana desse conjunto é 4. Tá? E agora eu vou para a média, no caso, x média, por se tratar de uma amostra. Como que a gente faz a média? A média é a somatória de todos os valores de x, que são as nossas variáveis, dividido por n, né, que é o total de dados. Então eu vou somar todos os meus dados, tá? Como eu organizei por frequência, eu vou usar a ideia de frequência. Por exemplo, o 1 ele aparece duas vezes, então 1 vezes 2, mais o 2 ele aparece 5 vezes, então 2 vezes 5. O 6 ele aparece, o 3 aparece 6 vezes, então 3 vezes 6, tá? Mais 4 vezes 9, mais 5 vezes 11, mais o 6 e mais o 9. Tá? Então a soma de todos os meus dados vai dar 136 dividido então, tá, pelo meu quantidade de dados que é 35. Então a nossa média é 136 dividido por 35, que vai dar 3,88. Vamos lembrar como que eu já comentei com vocês, na verdade é 8857, né? E mais aqui uma continuação. Por questão, né, de boa prática, os meus dados são valores inteiros, então eu vou usar uma casa decimal a mais. Então, inteiro, vou usar a primeira casa decimal. Então, no caso, essa média seria igual a 3,9, tá? 3,9 pessoas, tá? Por domicílio. É uma média, tá? Então, essa é um tipo de questão de baixa complexidade. Tá? Vamos ver mais uma. Um estudante fez algumas provas em seu curso e obteve as notas 13, 34, 45, 26, 19, 27, 50, 63, 81, 76, 52, 86, 92 e 98. E ele pergunta para a gente qual é a amplitude das notas, né? Então, a amplitude das notas é igual a, tá? Como que a gente calcula a amplitude? É o range, é o limite superior menos o limite inferior do nosso conjunto, tá? O ideal, né, seria organizar esses dados de forma crescente para ver quem é o menor e quem é o maior, tá? Porém, como ele só quer a amplitude, tá? Eu vou procurar quem é o maior valor e quem é o menor valor, tá? Então vamos ver, 13.
Tem alguém menor que 13 dentro do meu conjunto? Não. Então, 13 é o meu limite inferior. Tá? Agora, quem é o limite superior? Né? É o 98. Não temos nenhuma nota superior a 98 desse conjunto. Tá? Então, quer dizer que a amplitude das notas é 98 menos 13, que nesse caso vai ser 85. Tá? Quer dizer que as notas elas têm esse range, do primeiro menor valor para o maior valor, você tem 85 unidades de distância. Só que também é uma questão então de baixa complexidade. Tá? Bora para mais um. Esta questão, tá, também é uma questão de baixa complexidade. Tá? Vamos analisar o que ele quer nesse caso. Vocês vão perceber que essa questão ela vai se repetir lá na frente, só que ela não vai ser de baixa, ela vai ser de média. Daí eu vou te explicar por quê, tá? Então, abaixo temos as notas das disciplinas de matemática, história e português que Josenildo obteve ao longo do bimestre. Então, em história ele tirou 5,4, 8,3, 7,9 e 4 na quarta prova. Matemática, 8,5, 9,2, 6,9 e tirou 10. Em português, 7,5, 6,9, 7 e 8,2, né? E ele pergunta assim: em qual das disciplinas Josenildon teve o maior rendimento? Tá? Então, o maior rendimento vai ser naquele que ele teve a maior média. Tá? Então, para eu comparar rendimentos, eu vou utilizar a média. Tá? Então, a gente vai calcular a média de história, a média de matemática e a média de português. No caso, a média de história, você tem quatro notas. Tá? Então, a gente vai fazer a somatória das quatro notas e dividir por quatro. Tá? Então, somatória delas, vamos fazer aqui, vai ficar 5,4 mais 8,3 mais 7,9 mais 7, dividido então por 4. E a média de história do Josenildo foi de 7,15. Tá? A média de matemática, 8,5 mais 9,2. Mais 9,6 mais 10, dividido então por 4. A média em matemática foi de 9,325. Tá? Poderia usar uma casa decimal, né? Duas casas decimais, já que os valores têm uma casa decimal. E a média de português do Josenildo vai ficar 7,5. Mais 6,9, mais 7, mais 8,2. Pessoal, eu não estou utilizando a calculadora ali, estou usando a minha calculadora para ganhar tempo nas resoluções, tá? Dividido por 4, nós vamos ter que a média dele foi 7,4. Então, quer dizer que a disciplina, né, que no qual das disciplinas, né, que Josenildo teve maior rendimento foi na disciplina de matemática, ou seja, a que apresentou a maior média, tá? Por que que eu falei que essa é de baixo e depois ela vai se repetir? Porque lá na frente eu vou fazer a mesma pergunta com os mesmos dados, só que eu não vou querer qual teve maior rendimento, eu vou falar de qual teve maior regularidade, tá? Ou maior estabilidade, tá? Ou seja, já não estou falando me referindo à média, mas eu estou me referindo ao coeficiente de variação. Então isso já muda a pergunta para uma pergunta de nível médio. Tá? Então vocês vão perceber que pode acontecer de vocês aparecer uma tabela e uma pergunta sobre essa tabela, e numa outra pergunta apresentar de novo a mesma tabela, só que a pergunta muda. Então toma cuidado, tá? Já informo vocês que isso pode acontecer. Então, duas questões que o enunciado em si é o mesmo, essa primeira parte é a mesma, tá? Toda essa primeira parte é a mesma, mas muda essa pergunta aqui embaixo. Tá? Toma cuidado, certo? Beleza? Valor da média. Vamos fazer mais um. Um laboratório está avaliando a compra de uma estufa de certa marca que possui temperatura média de operação igual a 250 graus Fahrenheit, tá? Com um desvio padrão de 30 graus Fahrenheit. Diante dessas informações, é correto afirmar que o coeficiente de variação é igual a... Bom, gente, esta questão é uma questão de baixa complexidade.
Por quê? Ele pergunta qual que é o coeficiente de variação. Muito bem. Como que a gente calcula o coeficiente de variação? Coeficiente de variação vai ser igual a o valor do nosso desvio dividido pela média vezes 100. Perfeito? A forma como que a gente calcula o coeficiente de variação. Porém, o enunciado já traz para a gente qual é a temperatura média de operação e qual é o desvio padrão, tá? Então, a média de operação é de 250 graus Celsius e o desvio padrão dessa operação é de 30 graus Celsius, não, desculpe, graus Fahrenheit, né? 30 graus Fahrenheit. Então ele já traz essas informações. Você não vai ter que pegar o conjunto de dados, calcular a média, calcular o desvio padrão. Por isso que ela se encaixa como uma questão de baixa. Simplesmente calcular o coeficiente. Depois vai ter pergunta que vai fazer sobre o coeficiente de variação, onde que não é dado esses valores. Então ela muda para uma questão de alta complexidade, porque você vai ter que calcular a média, você vai ter que calcular desvio, você vai ter que calcular a variância para obter o desvio e finalmente chegar no valor do coeficiente de variação, tá? Então nesse caso aqui nós teremos 30 dividido então por 250 vezes 100, tá? E o nosso coeficiente de variação vai ser 30 dividido por 250 vezes 100, que vai retornar para nós, então, coeficiente de variação de 12%. Tá? Deixa eu só verificar aqui se eu fiz tudo correto. Isso mesmo, né? 12%. Coeficiente de variação, 12%. Acabou a pergunta, tá? Detalhe. O que pode ser perguntado? Pode ser perguntado, calcule o coeficiente de variação e analise a dispersão. O que é esse analisar a dispersão? Vamos fazer isso aqui, né? Lembra daqueles parâmetros, né? Até 15%, né? De 0 a 15%, a gente considera baixa dispersão. Ou seja, os dados estão muito próximos da nossa média, né? Lembrando que o desvio padrão é sempre em relação à média. Então, o coeficiente de variação indica que aqui, neste caso, nós temos uma baixa dispersão dos dados. Eles estão muito próximo da média, que é de 250. Perfeito? Entre 15, né, maior que 15 a 30, você tem uma dispersão moderada. Perfeito? E acima, tá? CV acima de 30%, tá? Vou colocar aqui CV maior que 30%, você tem uma alta dispersão, tá? Então quer dizer que os seus dados estão longe da sua média, né? Eles estão dispersos, estão muito distribuídos, né? Ou seja, a média ela até perde um pouco o sentido, tá? Porque você tem uma grande faixa de distribuição desses dados. Perfeito? Então lembre-se dessas três relações: de 0 a 15 baixa, de 15 a 30 média ou moderada e acima de 30 alta dispersão. Tá? Nesse caso aqui, desse exercício, a gente tem uma baixa dispersão. Vamos fazer mais um. Um pesquisador deseja realizar um levantamento de dados estatísticos sobre uma população de 80 mil indivíduos, sendo tolerável um erro percentual de 2%. É correto afirmar que o tamanho da amostra nessas condições deve ser igual a. Bom, gente, cálculo direto, calcular o tamanho da amostra. Perfeito? Quantos indivíduos devem ser tomados desta população? Então, essa é uma questão também de baixa complexidade. Como que a gente calcula, então, o nosso N, que é o tamanho da amostra? Vai ser o tamanho da população vezes a primeira aproximação do nosso tamanho de amostra, dividido por n mais a primeira aproximação. Como eu obtenho a primeira aproximação? A primeira aproximação é igual a 1 dividido pelo erro tolerável, tá? Então, nesse caso, o nosso erro tolerável elevado ao quadrado, tá? Então, o nosso erro tolerável é de 2%, lembrando que a gente tem que trabalhar em decimal, então 0,02.
Isso nos vai levar, então, que o nosso N0, que é a nossa primeira aproximação, vai ser 1 dividido por 0,02 elevado ao quadrado. Então, a nossa primeira aproximação vai ser dada por 2.500. Tá? Então, ele indica que nós vamos ter aqui 2.500 indivíduos como primeira aproximação. Calculando, então, o tamanho da nossa amostra, para um erro tolerável de 2%, nós vamos ter 80 mil vezes a nossa primeira aproximação, que é 2.500, dividido por 80 mil mais os 2.500. Tá? Fazendo essa operaçãozinha, a gente vai ter então 80 mil vezes 2.500 dividido por 82.500, que é a soma de 80.000 com 2.500, né? Vai dar o valor para a gente de 2.424,24,24. Lembrando, pessoal, como é indivíduos, aqui eu tenho que fazer aquela ressalva, né? Número de indivíduos não pode ser quebrado. O que isso quer dizer? Não existe 0,24 indivíduos, então eu preciso arredondar. Vamos tomar então como ciência que esse arredondamento ele vai ter que ser para cima. Por quê? Né? Para que você tenha um erro de 2,2%, né? Você precisaria de 2.424,24. Se você pegar 2.424, o seu erro percentual vai ser menor do que isso. Não vai ser 2%, vai ser 1,90 e pouquinho. Tá? Ou seja, vai ser um erro maior do que isso, né? Vai ter um erro de 2, alguma coisa. Então quer dizer que se você aproximar ele para cima, esse erro ele vai diminuir, tá? Ele vai ser menor do que 2, que é o interessante. Então a gente vai colocar N igual a 2.425, tá? Que é o tamanho ou quantidade de pessoas que eu vou tomar dessa população, tá? Então essa aqui também é uma questão de baixa. Tá? Vamos ver a próxima, dependendo de que for, daí eu paro o vídeo aqui ou eu continuo. Tá? Bom, já envolve uma tabela de frequência, então essa questão é uma questão de média complexidade. Então eu vou encerrar esse vídeo aqui, tá? E no próximo eu trago então questões de média complexidade. Ok? Grande abraço, até daqui a pouco.